Qual a expectativa de vocês em relação ao 15º Campeonato Paulista de Assis? Cara, eu acho que vai ser incrível. Eu vou dar o meu melhor. Agora eu não sei qual que vai ser o resultado, mas espero que dê tudo certo pra todos. Eu vou dar o melhor e vou esperar o melhor também, porque vou dar tudo de mim pra ganhar. E é isso. Mas, Davi! Oh, minha expectativa é alta. Qual que é a expectativa de vocês referente ao 15º Campeonato Paulista em Assis? Seja muito bom. Ah, ganhar troféu, né? Ser campeão, né? Sempre buscar o melhor, né, gente? Agora? Primeiro, fazer uma boa luta, ganhar é consequência. Mas é o objetivo ganhar sempre. Não tem nem conversa. É conquistar o que eu tô treinando pra conquistar e, acima de tudo, fazer uma boa luta. Nossa. Ah, eu espero poder ganhar, entendeu? Pelo menos ser boa, alguma coisa assim, tá tudo certo. Nós esperamos a vitória, né? Porque a gente vem trabalhando muito para isso também. Espero ganhar. E é isso, vamos pra cima. Qual a expectativa de vocês para o 15º Campeonato Paulista de Assis? A minha expectativa são duas: sair na porrada e buscar o troféu de campeão. Minha expectativa é conseguir ir lá e ganhar. Minha expectativa é adquirir habilidade e ver o sucesso dos meus colegas. Ah, ganhar, né? E bater nos pais de família. É isso. Trazer mais um troféu para casa, né? A galera paradinha aí, ó. Uma já saiu correndo. Olha lá. Aí a galera aqui, ó. Opa. Aí. Ô, tu. Aí. Pronto, pronto, registrado. Aí. Olha lá, vai, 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 vai. Radinho B, Radinho B. Aí.
E aí, Yasmin, o que, que você acha? O que, que você achou? Não. Quais foram suas expectativas antes e depois do campeonato? Você estava confiante? Ah, eu já vim confiante, né? E aí depois a gente veio aqui só pra terminar a nossa confiança, né? Fazer o que a gente sempre aprendeu. Oh, e o troféu? Primeiro lugar sempre, né? Boa, boa. E aí, Pedrinho? Tava confiante? O que, que você achou de ter ganhado aí dois troféus? Cheguei com medo, mas depois eu perdi. Aí, agora ó. Agora eu tô confiante. Aí, ó. Os... Qual a expectativa desses dois atletas aqui ao ganhar o campeonato? Ah, eu fiquei em segundo, não é mesmo? Eu tô feliz. Mas eu tô feliz pra caralho. Eu também tô. Tá bom. Cadê o troféu? Cadê o troféu de vocês? Aqui, ó. Boa, segundão. Não é um, não é dois, é três. É três. E aí, Vitória, o que achou de ter ganhado aí dois, não um, dois? Achei da hora, tô sentindo orgulho de mim mesma. Até porque eu esperava ganhar, mas não foi. E aí, eu falei que eu ia buscar você. Parabéns, rapaziada. E eu? E aí, Maurício, o que você achou do seu resultado? Cara, eu achei, na verdade, muito surpreendente. Nunca eu achei que eu não conseguiria. Eu realmente tive algumas falhas. Mas assim, sobre o comitê, achei uma superação. Inclusive enfrentei um dos maiores lutadores que eu já vi. Em questão de faixa verde. O cara é um monstro. Conhecido como Senpai Pedro. E você, Lívia? O que achou do seu resultado? Eu achei maravilhoso, né? Foi o meu primeiro campeonato. Já pegar uma preta, já ir pra esse segundo lugar. Foi bom. Falei que eu ia ganhar, não falei? Parabéns!